2 de junho, dia da República Italiana. Dia também do aniversário do meu casamento. Qual dos dois comemorar? Normalmente, sempre comemorei os dois. Dava um jeito de fazer 2 festas. Às vezes, ante meus deveres profissionais, aproveitava a festa da República para lembrar a outra festa. E confesso, nem sempre isso agradava a Amélia, uma portuguesa lisboeta que, por amor, associou-se à minha italianidade. Mas esse ano, acho que o problema está resolvido. Vou comemorar uma só data, a do meu casamento. E bem ao largo dos apelos tricolores, embora aqui em casa, todos, e até meus netos, carreguem a italianidade como herdada obrigação. É que o clima não ficou nada bom com esse decreto da vergonha, que, vindo, como dizem, de uma iniciativa iracunda de uma pessoa só, acabou transformado em lei permanente por confirmação parlamentar afinada à ideia dele. Mas só dele? A Farnesina, que teria sido a fonte desse ódio todo contra o que de mais bonito a Itália possuía mundo afora, não merece contar com a minha presença e participação. Assim penso eu. Eu que um dia já fui condecorado com a medalha de Cavaliere della Repubblica, pois o cavaleiro apeou do seu cavalo. Melhor, foi apeado à força, em sua mais ampla dimensão. Meus irmãos e sobrinhos, por exemplo, mesmo já na fila do consulado, estão impedidos de se dizerem italianos como eu, que fui transformado em cidadão de série B, C, D, nem sei mais. Eles são agora cidadãos caçados para a Itália, para aquela Itália de Campigo, Castelfranco Vêneto, cuja pia batismal era o símbolo sagrado de nossas raízes mais fundas. A partir de meus netos, isso acabou. Se estendermos o olhar para além do meu quintal, veremos que essa dor, essa ruptura, não é só minha. Ela ecoa no coração de milhões de ítalo-brasileiros espalhados por todo o território desse país continente. Na verdade, pelo mundo inteiro, por todo o mundo. Dos trentinos aos sicilianos, dos vênetos aos romagnolos, aos emilianos, aos romanos da Gema, aqueles do Lácio, lá onde nasceu a língua portuguesa. Gente que cresceu ouvindo histórias dos nonni e bisnonni, que aprendeu a fazer polenta e a conjugar verbos em italianos com a mamma. Ainda que fosse um italiano mestiço, reinventado entre os cafezais de São Paulo, os vinhedos da Serra Gaúcha, os grotões de Santa Catarina ou as colônias do Espírito Santo e por aí afora. Essa lei da vergonha não atingiu apenas direitos formais. Ela atingiu vínculos afetivos, embaçou memórias e lançou dúvidas sobre identidades que pareciam sólidas. O que dizer, por exemplo, ao menino que carrega Buffon ou De Gasperi no sobrenome, mas que agora ouve que não é. Nem poderá ser italiano como o pai, o avô, o bisavô, como é que eles foram. Como explicar a uma família que manteve viva a língua, a comida, o dialeto, tudo, os ritos, a fé, que tudo isso passou a ser apenas folclore e não mais um pertencimento? Ao negar esse reconhecimento aos que se sentem italianos nascidos no exterior, a Itália oficial não trai apenas os que vivem fora de suas fronteiras. Trai a si mesma, porque a Itália não é só a península entre os mares. A Itália
é também aquela que se espalhou com seus filhos um dia rejeitados pela miséria, pela guerra, pela fome. Filhos que cruzaram oceanos não por escolha, mas por necessidade, e que, mesmo distante, jamais cortaram o fio da memória. Pelo contrário, onde chegaram, ergueram igrejas, fundaram sociedades, organizaram mutirões, criaram cidades inteiras inspiradas na terra de origem. Essa Itália transplantada foi, por décadas, o que restou da esperança italiana nos momentos mais sombrios. E hoje, essa mesma Itália é tratada como um estorvo. Nós tornamos-nos, de repente, um problema administrativo. Dizem que somos muitos, que entulhamos os consulados, que sobrecarregamos prefeituras e que congestionamos até os tribunais. Como se a nossa existência fosse um erro de cálculo e não um testemunho vivo da grandeza de um país que um dia se orgulhou de ter seus filhos espalhados por todas as partes do mundo. Como nos entender como um excesso se somos consequência? Se somos resposta histórica à própria Itália que nos expulsou e que, ironicamente, nos oferece esse presente amargo justo no momento em que celebramos os 150 anos da grande imigração italiana no Brasil? Exatamente após um século e meio de histórias, de suor, de reconstrução da identidade italiana em terras distantes, negam-nos hoje. É como amputar um pedaço do próprio corpo e depois culpar o membro ausente pela dor que ficou. Como repetir como antes, mi son italiano, graças a Deus, se agora dizem que eu não sou? Como entoar, com os olhos marejados e o peito cheio de orgulho, velhas canções herdadas dos nossos nonos, se a pátria dos nossos avós nos fechou a porta na cara e ainda, por cima, jogou a chave fora? Como ensinar aos meus netos o significado de madre pátria, se perante a nova lei, eles já nasceram estrangeiros demais, distantes demais, italianos de menos? Como explicar que o sangue continua o mesmo, mas que a burocracia resolveu traçar uma linha no tempo, separando os que podem sentir-se italianos daqueles que devem se conformar em apenas parecer italianos? Como comparecer à festa se ainda por cima nos ofendem com insinuações maldosas de falsificadores, aproveitadores, quase bandidos, como se toda uma comunidade construída sobre o suor honesto dos que cruzaram oceanos, com uma mala de papelão e um pedaço de esperança, se ela pudesse ser reduzida a um estereótipo vulgar e indigno. Esquecem-se, lá do alto de seus gabinetes, que fomos nós, os italianos do Brasil, ou, claro, de qualquer outro lugar, que mantivemos acesa a chama da italianidade quando, por décadas, ela se apagava até mesmo lá na Itália. Esqueceram-se que, enquanto eles esqueciam seus dialetos, nós os preservávamos aqui. Que enquanto abandonavam os ofícios dos avós, nós os celebrávamos nas festas de colônia. Que enquanto muitos renunciavam à memória, nós a passávamos de geração em geração, como quem passa um testamento sagrado. Chamávamos-nos de verdadeiros embaixadores da cultura italiana no mundo, mas agora nos olham com desconfiança, como se a nossa italianidade fosse uma fraude e não um legado.
como se estivéssemos tentando tomar algo que não nos pertence, quando, na verdade, é a própria Itália que está tomando aquilo que é nosso. Dizer-se ítalo-brasileiro, ou ítalo-descendente, ou mesmo italiano nascido no exterior, era, para nós, mais do que uma frase. Era um sussurro de pertencimento, uma oração cotidiana, uma bandeira íntima que tremulava na alma. Hoje, para muitos de nós, repeti-la soa quase como um ato de desobediência civil. Ou talvez um último gesto de fidelidade a algo que não se deixa matar por decreto. Em 2 de junho, nessa data, muitos de nós hasteávamos orgulhosamente a bandeira tricolor em nossas varandas. Mas neste 2 de junho, eu, pelo menos, optarei por deixá-la dobrada na gaveta. Não por falta de amor à Itália, mas por um profundo luto, porque a República, nesta nova fase de exclusões e de retrocessos, deixou de nos representar. Também, de minha parte, eu não pretendo calar. Se há algo que herdamos juntos com os nossos sobrenomes italianos, foi a capacidade de resistir, de cantar mesmo em tempos escuros, de cultivar a memória mesmo quando querem nos apagar e de esperar com tenacidade que um dia essa Itália, que é nossa, reencontre a sua verdadeira vocação, a de ser casa para todos os seus filhos, onde quer que eles tenham nascido. Nesse dia da República, portanto, nada de festa. Não há clima.